Faz rodízio, mano. Um joga, depois o outro joga. É o jeito, mano. Partiu pro número proibido, a partir do número 24 do dia. Meu pau não quer ouvir. Eu acho que tá Não bom vimos. com cebola. Ei, vocês já comeram café? Acho que sim. A gente que só o caralho. Ô, o Rave tá jogando, que legal. Vida selfie. Rave dá selfie, viu, gente? Toma cuidado. Ixi. Olha, Isso. tá vazando. Ei, vazou cal, mano. Vazou cal aí. Eu não. Vazou aí, vazou. Vazou cal Ah, aí, tá, É mano. o tá, Que Templar, isso? mano. Isso é o Templar, mano. Deixa Mano. eu falar, deixa eu Ah, o falar. Templar não vaza cal não, mano. Nenhum de nós aqui da GG vaza cal. É, Eu deixa eu... falei que foi o deixa eu- Templar que usou o deixa- efeito sonoro. Foi isso, entendeu? Deixa eu falar aí. Seguinte, o Ô, Sherlock. Ravi, tu não me ama mais, não? Peraí, deixa o cara falar, tio. Deixa o cara falar, deixa o cara falar. Eu e o Sherlock estava nas câmeras, o Luciano ficou dentro do reator. Eu passo pelo rosado aí, que é o Gutsi. E chego no. E é o amarelo claro, que é a Nicole, tá FK. Quando eu chego lá no download, tem um corpo aí, corpo do azul. Corpo do Deus aí. Esse rosa já tá querendo matar esse azul e tem tempo. Que isso, eu nem conheço o azul, velho. Por que, que eu ia estar marcando o cara? E segundo, Não, viu? e outra coisa, eu passei pela Nicole agora FK mesmo, e eu passei pela. Vindo das armas e eu não vi corpo não, velho. Tipo, o corpo tá onde na cafeteria? Download, já falei. Ah não, eu não vi não, velho. Sério mesmo. Quando eu fui pra Coms resolver, tava o azul no escudo, o rosa entrou na Coms sem resolver, ia pro escudo quando me viu Fui eu que resolvi. Ah, gente, pergunta a rota dos outros, gente. O tempo tá calado. Vocês estão batendo A no pirata comigo? passou a cal que eu ia passar. Eu deixei o Deus, o pirata É, e o Guts, do Guts e vou e aí fa- indo pra direita nos escudos eles subiram. E é isso, galerinha. Se ninguém tiver nada mais pra falar, eu sou Quem o chegou Guts lá aqui. foi o Zé, mas não sei de onde Eu veio. não sei o que aconteceu, não tenho mais pra trabalhar e é isso. Eu passei pela frente da comunicação pra chegar lá. Pra mim o Guts deve estar subindo aí com esse azul. Não, ele foi embora antes de mim. Foi porque a pirata não mata. Fala aí pra mim. Esse corpo tem. Não é antigo. Tem uns 3 segundos aí, vazou cal. Tinha Eu já vou- câmera Não ligada vazou pro cal, site da não, navegação, Log. se eu não me É engano. zoeira. Fez um barulho aí de Não, fundo. vai voltar, Mas ainda foi só botando na sala, efeito aí. bem Ai meu efeito Deus, sonoro. ó senhores, ó, efeitos sonoros, ó, escuta, ó. O meu é desativado, mano. Meu efeito sonoro. Mas quem foi que fez isso? Foi tu, Eu- Templar? O Templar. Ah, então, mandando então eu votei no cara errado, então. É, Caralho, viado. foi na hora que depois tu vai pra elétrica ali, motor inferior. Não, eu fiz comunicação, fio na história, já abri o Discord e botei o sonzinho aí pra encher o saco. Vou reportar. Então, mano, Pra é mim é porque que eu. o rosa tem que estar vendo alguma coisa. Mano, é porque Cara, é o seguinte, Eu tipo vi assim, ele, mas eu não vi, ué. mano, ó, pra mim, mano, quem não mata aqui, pra mim, pelo menos aqui, é o branco, tá ligado? O branco não mata. Tipo assim, eu tava nas câmeras, aí eu vi o rosado entrando. Eu só vi o rosado entrando, só peguei o time que o rosado entrou dentro da navegação. Aí o azul sai, aí sai o rosado e o roxo, ele meio que dá uma saidinha e entra de novo. Na navegação. Aí eu saio das câmeras e quem tá chegando por baixo ali é o Rogue, tá ligado? E aí quando eu chego na cafeteria, quem tá passando por mim é o rosado de novo. Só que aí, dessa vez, eu encontro o azul morto. Só que quem tava junto com ele antes era o rosado. Te amo, viu? Eu acho que você saiu, Guts. Isso, eu não Fala sei. assim, ó, fala assim, eu também te amo. Fala assim, eu Amo também te amo. você, mano. Eu só Se o MT parasse de votar em mim e votasse no impostor, a gente tirava o impostor aqui. Essa porra. Eu votei no Guts, viu? Você votou no rosa ou Rai? Não, eu votei no... Ah, eu não sei em quem votei, eu não lembro onde foi no rosa não. E vocês estão me tirando. É isso. Eu tenho esse cara também, hein? É bom. Caiu, porque, meu mano, Tem. aproveita que dá pra Vamos tirar, né, mano? Vamos dar uma Esquipou aí, passeada, ó. vamos dar uma passeada. Não, um dos que esquipou. Eu vou lá Um na dos que Mad Bay, velho. Eu esquipei, cara.
Faz, velho. Caramba. Ixi. Templar. MT, Pirata, Nicole, Rave... Ô, Rog, tu matou na câmera? Não. Não, por quê, pô? Eu tava na DM, eu lembro do MT, eu lembro da Pirata. Eu tenho a impressão de que eu vi Nicole também. E daí eu vi 2 câmeras subir. Daí eu fiquei preso no motor superior, quando eu tô descendo ao Rave vindo de baixo, eu tô reportando. E eu Cara, MT eu termino meu jogo na comunicação agora e Templar. Templar, quando você sai, o Shu ele volta pra DM. E aí eu faço o fiozinho no depósito, tá ligado? E aí antes eu passei cartão. E eu desço o depósito elétrico, eu não vi o Rog, tá? Se deu time de você subir e reportar o corpo comigo, eu não vi o Rog. Era pra mim ter visto o Rog aí, tá? Eu não vi o Rog. Bom, E eu vi o motor feiro tava passado. O corpo tá onde? Templar. Tá aí em segurança, nesse caso. Tá E quando eu entrei aqui, entende? Eu não vi ninguém também. Não tem nem como acusar ninguém, nem falar ninguém. Rog, você é safado. É, Templar. Câmera. Câmera. Ah, mano. Pra mim quem tá matando isso aí é o Rog. E aí, Rog, quer falar alguma coisa? Eu mal prestei atenção, só que eu sei que pra mim, a Pirata, a Nicole, o MT e Rave não tem time que eu tô matando. E eu não acho que o Shu ou a Rai teria matado o câmera e só botar a comunicação. Vou templar. O MT fez scan comigo, eu e o MT tinha scan. Então apareceu aguardando pra mim. Deixa eu fazer uma... Posso fazer uma call aqui? Falar uma call aqui? Tava realmente eu, o Templar, a Pirata e o MTV ali de cima da cafeteria. Isso. Foi eu e Pirata, motor superior. Med Bay e motor superior. A porta do motor superior realmente tá fechada, como o Templar falou. Então eu acredito que realmente quem matou isso daí foi o Rog mesmo, mano. Porque eu vi todo mundo no mapa e não vi ele. Não tem cal pra mim não, cara. Cadê a Rai? Fala aí, Aí é Rai, fogo porque eu não tenho quem acusar aqui. Com o MT e Rave da enfermaria, vendo os dois trocando scan, a gente ficou trancado no corredor, depois eu fui pro refeitório com o MT, me encontrei com o Shu, aí fui junto com o Shu pras armas, eu fiquei no download, ele desceu o corredor ali e reportou. Aí eu vou pra TP geral aqui nessa... Repetindo o que eu nessa falei, pra partida. mim, Shu, Rai e Rog, pra mim tá entre os 3, só que eu não vejo lógica de Shu e Rai ter matado sem nem sabotar a comunicação. Beleza. Mas o Rog ele é meio doido na Vocês cabeça, me acho que tiram. ele faz isso mesmo. Mas eu só Ó, saboto vocês me comunicação. tiram, ó, vocês me tiram, ó, presta atenção, vocês me tiram aí e fica de olho nesses dois, tá? Que ficou além de mim, tá? Aí fica de olho no Sherlock, vai. Fica, por vai favor, matar, você vai matar fica. como? Fica de olho Ô, aí, tu acabou de se mano. entregar, As pessoas Eu sou inovam. tímido. Não, eu deixo meu voto aqui, mas presta atenção, por favor, aqui presta tiraria atenção o aí, Shu, tá? Vou logo apresentar Presta ele. atenção nos dois, tá bom? Não sou eu, Cara, tá pô, eu bom? sou tímido, não fica de olho em mim, não. Achei muito. Aê. Eu tenho que falar uma coisa. Quando a pessoa vira um fantasma quando mata alguém,